A praça é do povo. Essa frase é de um poema de Castro Alves, mas pode ilustrar muito bem um projeto que vamos mostrar no episódio de hoje, o Casa Fora de Casa. Também vamos conhecer um pouco da vida do Zé Capeta, um artista popular daqui de Goiás, mas que faz sucesso em várias regiões do país. Ainda tem Cinefilia, Dicionarte, UFG na cidade, tudo isso neste enredo cultural que está começando agora. Gente, a Carol é uma das pessoas que organiza esse projeto bem bacana que a gente está vendo aqui. Carol, o que significa esse Casa Fora de Casa? Casa Fora de Casa é a ideia da gente pensar a cidade como uma extensão da nossa casa, os espaços públicos como uma extensão da nossa casa, como uma sala de estar para a gente se reunir com as pessoas. Legal. E esse projeto ele é desenvolvido em várias etapas, né? Isso. Ele começou em julho, vai até o final de setembro e ele promove uma série de encontros em quatro áreas verdes do setor sul. E nesses encontros a gente tem momentos só para passar um tempo na praça, sentindo a praça. Aí tem uma etapa de reconhecimento da praça, que foi o que aconteceu aqui nessa pracinha sábado passado. Uhum. Foi um dia inteiro de atividades para a gente ver o que, que é bom, o que, que é ruim e depois ter ideias de como melhorar o que não está bom e potencializar o que é bom na praça. Legal. A etapa seguinte é o que está acontecendo hoje, que são oficinas para realizar algumas dessas ideias levantadas. A gente encerra o dia com uma celebração para comemorar as coisas que a gente fez. E aí a gente tem um mutirão de limpeza também no meio do caminho. Então aqui a gente está aplicando várias atividades que a gente já usa em outras ações. Uhum. Esse projeto tomou esse corpo lá no Coletivo Centopé, que é onde a gente está instalado, uhum. né, e conta com uma equipe muito competente para nos dar esse apoio. E a gente pensa muito nisso, a gente não precisa inventar roda, a gente pode pegar no que já existe, já dá certo e unir que a gente vai ter mais força junto. Então a gente tem aqui artistas e profissionais de várias áreas. Gente que não é profissional, que não é de nenhuma área específica, mas que vem aqui também dar uma força e participar nesse dia de comunhão mesmo. Sim. Quando a gente fala aí das oficinas, essas oficinas elas são pensadas no pessoal daqui, né, da vizinhança. A gente no projeto, a gente já teve que definir essas oficinas, né, um projeto que conta com o apoio financeiro do Fundo Estadual de Cultura, então ele passou por um edital, ele tinha que ter essas informações já lá. Sim. Então a gente tem 5 oficinas definidas, mas em cada praça a gente está produzindo oficinas a mais e mutirões mais específicos para atender demandas de cada praça. Sim. Uma coisa que eu achei bem bacana, que você falou na abertura, que eu percebi, né, é que esse projeto é um projeto em que vocês incentivam as pessoas a fazer e não ficar esperando o poder público vir aqui e organizar, né? Exatamente. A gente tem essa ideia, né, de que esse comportamento, aliás, de esperar que a prefeitura faça, a gente nem cobra, mas a gente espera que a prefeitura faça e a prefeitura tem que fazer mesmo. Sim. Esse projeto aqui, mais do que uma transformação física nas praças, o que a gente espera é uma transformação no posicionamento das pessoas, de incutir na sua cabeça que você pode chegar aqui, pode ocupar a praça e pode imaginar coisas para ela e juntando uns amigos. Claro, você pode fazer isso. Fazer a nossa casa fora de casa. Exatamente. Carol, valeu demais. Eu que agradeço.